eu sou a Jenna. Eu sou o Morgan de Brasília. No vídeo de hoje, vamos no Parque Aquático! Hoje, né, é a comemoração oficial do aniversário da Kayla, né, Jenna? É, hoje a gente vai pro Terra Park, que é onde a gente falou que a gente ia, né, no dia 13 e não deu certo. Isso, amor, mas hoje deu certo. Estamos indo agora. Olha, mas agora são 6h15 da manhã. Então, se vocês repararem que a gente tá inchado com cara de sono, esse é o motivo. Isso, e as crianças estão tudo aqui meio, ó. Tá dormindo aqui ainda, mais dormindo que acordado. Nossa, gente, eu dormi muito pouco essa noite. Nossa, eu também não queria dormir por nada, tá doido. Eu acho que eu dormi só umas 2 horas. Mas vamos que vamos. Vamos que olha, nosso busão já chegou. Nessa, e aí, gente, vocês acordaram? Sim. Vamos. Olha o nosso busão. Oi. Tudo bem? Bom dia, Carlinha. Bora entrar já no busão. Ó, eu já tava pronta desde ontem, viu? É. E aí, todo mundo pronto? Bora pra piscina! Falta pouco pra gente chegar, gente. O motorista parou aqui pra ele ir no banheiro. E aí, bora ver quem tá dormindo e quem tá acordado. Aqui tá acordados. Aqui também. Você acordou, Maica? Acabou de acordar. Você acordou, acordou pra falar oi no vídeo. Lucas, você não tá dormindo? Você dormiu? Ah, porque o Milan está acordado. Você tá dormindo? Eu não consegui dormir, não. Renata tá dormindo. Estou todos ansiosos. Eu acho que eu tô ansiosa, não consegui dormir. A Amy, eu vi que tava dormindo, mas já acordou. E o Bombo, eu achei que tava dormindo e tá acordado. Tô acordado. Nossa, tá acordado. Fala, oi, tô aqui, mano. Oi. Motorista já voltou, estamos indo. E, gente, eu vim aqui no fundo agora. Ai, que gostoso, dá pra deitar aqui. Ó, tem mó espação. Oi, Maica. Oi, meu amor. Chegamos. Bora descer. Bora, minha gente. Chegamos. Cadê a turma? A joinha chegando, Amy e o Cruzão. Onde a gente chegou, Amy? Uhul! Chegamos! Cadê a Amaro? A Amaro ficou dormindo aí? Tá dormindo aí? Chegamos! Olha, eu acho que tem 2 pessoas apressadas. A Amy e a minha mãe já estão indo. Vamos, gente, vocês não estão com pressa? Aqui é a hora do café. Vamos que tem café da manhã. Que delícia. É. Fala, oi, mamãe. É. Chegamos, Lola. Oi. É balanço. É, balanço. Tem um balanço ali. Olha a bicicleta. Você viu a bicicleta? O legal é que aqui tem vários lugares pra dormir, sabe? Pra passar a noite. Tem casinhas aqui. E eu... Ah, onde foi? Ai, gente, eu tô perdida. Eu acho que eu vim fazendo mais ali, ó. E, na verdade, a gente queria passar a noite aqui. Só que a gente não achou... Ai, como que fala? Não achou? Não achou? Ah, pra dormir. É, tipo, a gente não achou lugar. Não. Não tinha mais esse, tipo, quarto disponível. Isso aí, gente. Então, por isso que a gente só veio pra passar o dia e ir embora, porque não tinha pra dormir aqui. E também aqui. Pra gente vir com a família toda, né? A gente teve que dormir, tipo, só uma noite por causa dos cachorros. Só que aqui tem que ser mínimo 2 noites. Mas um dia, se Deus quiser, a gente volta. Um dia vem. Olha, tem um jacaré bem aí. Um jacaré é o tamanho. Olha lá, olha. Você tá? No balanço. Vamos, Kayla. Vamos lá pra dentro. Olha o rabo do jacaré. Gente, olha o tamanho dele. É com negócio de bicicleta. É. Né? Olha o jacarezão. Olha. Nossa, tá frio, né? Então, então quente, né? Esfriou. Não, mas pelo menos hoje tá mais quente que ontem. Ontem tava frio, né? Você ontem estava, ninguém entra na piscina. E aí todo mundo só comendo. E voltando do assunto de dormir aqui, a gente queria passar a noite aqui, porque aqui tem um vulcão e parece que a noite acende as luzes, sabe? Tipo, acende... Não sei se sai fogo, alguma coisa assim do vulcão. E durante o dia a gente não vai ver isso. Então tem que passar a noite aqui pra conseguir ver, né? É, porque eu dei luz só até as 5 horas. Às 5 horas tem que ir embora já. Tá lá daqui pra... Aí deu, deu, deu. Aí foi. O Renanzinho acordou. A gente comer muito, vocês. Vai, gente. Vem logo. Ó, povo, vamos família. Vamos, gente. Eu comi, tá tudo. A Amy tá fugindo. QR Code, tá com quem? QR Code tá com o pai. Gente, a gente tem que fazer assim, ó. Tem que definir uma pessoa pra ser, sabe aqueles... A líder, tipo assim. A turma, leva a bandeirinha. Vamos!
vamos. Vamos. Nossa viagem, vamos fazer isso. Eu vou ser a bandeirinha, vou trazer uma pizza. Ó, oh, gente, aqui, ó, tem uma imagem, ó, pra vocês verem, ó. Terra Park, aqui, ó, o vulcão. A gente queria muito ver esse vulcão durante a noite, mas hoje a gente não vai conseguir ver. Olha quantas aqui, as casinhas, né, ó. Nossa, tem bastante. Já coloquei minha pulseirinha, vocês também já colocaram? Já coloquei. Valeu pra televisão, porque também... Ah, agora não passou, mas tem casa aí, Orlando. Aí eu falei, gente, olha, a próxima férias família vai ser Orlando, hein? Bora, já bora. Bora, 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 bora. Vocês vão fazer a reserva da mesa pra agora pro café, e essa mesma mesa fica pro almoço. Que é do meio de meia às 12h30. Ah, sim. Descendo a lateral aqui, a gente vai ter o vestiário aqui embaixo, caso vocês precisem usar pra tomar banho ou se trocar. Uhum. Dentro também desses vestiários a gente tem os guardas-volumes. Uhum. Se vocês precisem deixar seus pertences lá. Sim. Esse é o QR Code com a programação daqui do parque. Uhum. Tudo que vocês quiserem saber sobre esporte aventura, spa, recreação, o cardápio da piscina, sim, conseguem estar vendo por aqui. E aqui é a cena da internet daqui do parque. Tá. Beleza? Olha, eu peguei três mapinhas aqui pra vocês. Tá. Obrigada. Ah, muito obrigada. Obrigada. Tá, obrigada. Tchau. Então, bora. Acho que é pronto. Café da manhã até as 10. Bora. Até as 10. Olha, agora 8h23. Eu tenho muito tempo pra comer. Acho que é pra cá. Aí, o Perrenga decorou o caminho. Vamos. Perrenga, então vai ser o bandeirinha. Vai, Perrenga. Apita aí pra todo mundo. Aqui. Vamos, turma. Gente, que bom que tá abrindo o sol, porque a hora que a gente saiu, que tava nublado, eu falei assim, hoje vai estar nublado. Eu acho que como tá meio friozinho, não tem ninguém, ó, tô tudo vazio. Calma, tá todo mundo comendo. Oh. Só pra gente ir ao parque. Sejam bem-vindos! Exclusivo para o vlog das irmãs. Só que não. Aqui, e, ó, tem que fazer reserva da mesa. Ah, tem que fazer aqui? Eu e a Mário e o Lucas, a gente já veio aqui uma vez, né? Verdade. Com a escola que a gente fazia inglês. Mas faz um bom tempo. Faz muito tempo. Acho que já tá bem diferente, hein? Ai, que lugar bonito. E aí, quem tá animado? Ô, oh, tá todo mundo ficando lá pra trás? Vamos, minha gente, vamos! Olha, tem um mapão gigante aqui. Ó, já já você irá se surpreender ainda mais. Eu acho que eles estão fazendo muita coisa diferente aqui, né? Você viu a entrada que tava se reformando? É, então, eles estão fazendo muita coisa, estão crescendo o parque. É muito bom, olha, região. Uhum. É o vulcão! Tem um vulcão ali. Fica mais você na frente, como não tá na sua reserva, provavelmente é você que vai fazer as coisas. Ah, é verdade, porque eu tava ali filmando mó de boas, de repente me chamaram porque eu tinha que assinar um papel. Vem, amoros, comigo. Gente, que enorme o tamanho disso! E aqui ainda tem ali. Olha, é muito grande. Tem cadeira infantil, isso é muito bom. Gente, onde estão as comidas? De qual mesa vocês querem? O que não tem plaquinha? O que não tem plaquinha, a gente tem que ser. Ó, mais perto da comida lá. Pra gente levantar e buscar, fica mais fácil, né? Ai, fica bem ali, gente. A parte de comer. Ah, é pra cá, mais perto da comida tem plaquinha. Gente, deve ser dos hóspedes, será? É dos hóspedes? Reservado. Ah, então a gente que day use é mais pra lá, gente. Gente, quase todos já tá com plaquinha. Caraca! Mas é o quê? É dos hóspedes? Eu acho que é. Vamos naquelas ali, que é. É, vamos ali. Ah, nós vai até lá pra pegar comida, não tem problema não, né, gente? Então vamos. Aí, aqui vai ser a nossa mesa. Vamos ver o que que tem aqui de café da manhã. Nossa, que grande! Aqui é a porta do café da manhã. Quanto tipo de pão! Gente, olha isso aqui, tem pra todos os gostos e todos os alérgicos e intolerantes e... Eu tô perdida de tanta coisa que tem. Eu não vou comer aqui, mas vou fazer o pratinho da Kayla. Vamos ver se ela quer. Eu ia pegar logo dois, porque daí eu vou fazer um prato de coisa salgada, um de doce, entendeu? Dá pra me pegar mais comida. Fala pra tua mãe que você vai querer bolo de chocolate. Bolo brown. Olha, então pega o seu pratinho assim, ó, igual a mamãe. Tem frutas. Gente, eu vou começar pela frutinha, que eu sou muito fit. Hoje eu vou pegar para mim e para o Renan, porque a Amy está pegando ali para o meu pai. Melão. Ih, vou pegar uma mão que tá ali. Gente, olha aqui nessa fruteira. Ó, é de banana. Eu vou pegar uma banana aqui pra mais tarde.
Nossa, quanto tipo de pão. A Mary tá até confusa do que ela vai pegar ali, ó. É muito ela pega um, pega logo pequeno. Vamos ver quem vai comer mais, hein? As escolhas da Kayla. Esse aqui, ela fica botando bolo. Parece que ela entendeu que ela fez 2 anos, porque, tipo, ela nunca era de ficar vendo bolo e ficar pedindo. Ela viu isso aqui e ficou, esse aqui, esse aqui. Nossa, tem bolo de cenoura, vou precisar cenoura. Desse. Olha quanto tipo de pão. Sério, a Kayla sempre foi fã de pão. Eu perguntei qual pão você quer, ela não quis nenhum. Não queria saber qual outro. Não. Olha, é pão de cenoura, pão de manteiga, pão de forno, tem pão de tudo que você imaginar. Só o melão tinha ali atrás. Daqui a pouco vai ter o pão do pão. Que legal. O que eu vou pegar, gente? Ai, meu Deus, não cabe mais nada. A Mara tá perdida ali. Não cabe mais nada. Não cabe mais, quero Mara. Botar ovos mexidos. Ô, louco. Onde que vai entrar? Mas enfim, fica aqui. A roupa aqui, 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 aqui. Aperta que entra. Isso aí, ó. E fica o ovo aqui. Aí entrou. Vamos ver se cabe mais alguma coisa aqui. Ela tá comendo, Kayla? Ai, lambendo. É um bolo de chocolate, né? Ai, gostoso. Tá gostoso, Pituca? É? Nossa, que delícia de bolo. Quantos aninhos o Cacá fez? Dois. Por isso que a gente veio comemorar, né? Na piscina. Quer um pedaço de bolo? Não. Pode pegar? Não. Ah, tá bom então, tá bom. Aqui, ó, é, passa no creminho. Mamãe! Oi. Aqui queijo. É requeijão esse. É pão de queijo com requeijão. Requeijão. O Renanzinho também tá papando. O Lucas enchendo o pão dele de ovo. Bom. Didi, o cabelo da Kayla que começou a ficar diferente. Que foi? Didi, a Kayla quer que eu coma aqui o bolo com ela. Eu tô falando, mamãe não pode. Mamãe não pode comer esse, tá bom? Olha lá, a Dinda come com você. Ela não quer dar pra mim. Dá um pedacinho pra mim. E ela tentando enfiar esse bolo na minha boca. Ela tá tirando o bolo. É o bolo pequenininho. E ela come bolo. Eu, mamãe não pode, ela pode. E ela deve estar se entendendo. Tipo, mas por que mamãe não pode? A Mauro já está aqui, gente. Ela tá comendo, ó, e registrando tudo pra vocês ali, ó, no celular dela. Eu tô gravando tudo que eu comi, sabe? Aqui no Terra Park. É, então já segue a gente nas redes sociais. Gente, nossa, o ovo daqui é muito bom. É? O ovo, olha como ele é cremoso, tá vendo? Ó, não é um ovo mexido assim seco, ele é cremosinho, sabe? Nossa, eu adorei. Tá? De ovo a Mauro entende, hein? Se ela falou que tá bom, é porque o negócio tá bom, né? Na verdade, ovo eu como todos os dias. Ah, a Carla vai provar o bolo de cenoura pela primeira vez. Será que ela vai achar do bolo de cenoura? Olha o perrengue ali no fundo. Peguei pão, sim. E salsicha. Tá aqui, ó. A salsicha. E aqui. Gostou? Que cor que é seu bolo? Tá combinando com a roupa, é amarelo. Porque eu nunca mais adoro. Você gostou do bolo de cenoura? Meu Deus, ela tá passando chocolate pra todo canto. Cafezinho da Mara. Olha o bomba ali aparecendo na filmagem da Mara. É. Ah, amoros, amoros, vamos pedir uma licença? Olha os amoros também aparecendo no olha vídeo os amoros, dê oi, amoros. Vamos ver o que, que a Joinha tá papando. Olha o prato da Joinha. A Amy tá na melancia. Gente, a Amy ama frutas. Ela não vive sem frutas. O que, que é isso aqui? É um omelete? Um omelete. Um omelete. Vamos ver aqui, ó, o Lucas. O que, que é essa cara de mão aí, Lucas? Oh. Fui filmar o Lucas, ele tá com o olhar tipo assim. Tá bravo, Lucas? Perrengue é ovo, salsicha. Gente, quando eu vou nesses lugares, que eu vejo omelete com salsicha, eu não resisto, eu tenho que pegar. É, né? Um cafezinho. O Miro tá aqui com a Maica. Maica, meu amor. Olha, esse daqui é o quê? Da Meire? Acho que é da Meire, gente. Ela foi buscar tapioca agora. Cruzão vindo ali. Papando, Renan? Ele tá louco pra descer daqui e engatear no chão, né, Renan? Peguei a Maiquinha. Tum, tum. Tum, tum. Parece que ela ainda tá meio dormindo. Tum, tum.
Ô, Kayla, você vai fugir. A Kayla tá fugindo. Kayla, fica aqui. Kayla tá fugindo. Você vai aonde? Você vai com o papai? Kayla tá fugindo. Eu acho que ela vai lá com o pai dela. É que na hora que eu sentei aqui, ela queria beijar a Maika. Gente, ela tá cheia de chocolate na boca, ficava beijinho. Eu falava, não, não pode dar beijinho. Ela fugiu. Ali, ela ali. Foi com o bolinho dela lá. Acho que ela não entende porque eu falava assim, que ela não pode dar beijinho na Maika agora. E toda vez eu tenho que ficar falando pra ela, ela tem que lavar a mãozinha e a boquinha. Pra mim, eu vou pegar fruta e café. Não resisti, melancia. Ai, melão. Olha, hoje é a fruta do Zeme. Melancia, melão e mamão. E maçã. Tem maçã? Não é mesmo, nossa, você. Olha, conhece essa mulher aqui. Essas duas moças tem que eu conheço. Melão também, goiaba, banana acabou. Sentir o cheirinho. Então eu peguei fruta e café. E de casa, gente, eu trouxe carne moída, minha proteína. Tcharam! Vou comer primeiro a carne moída. Tcharam! Vai, mostra aí seu, Kayla. Faz aí. Ela fez tcharam também. Faz? Faz tcharam? Igual a mamãe? Tcharam! Tcharam! Olha o homem, tá falando? Começou a ficar calor. Vou tirar a roupa. Tirar a roupa não. Vou tirar a jaqueta. Nossa, ficou calor. Mas sorte que ficou calor, porque a gente tava com medo de estar frio hoje. Porque, sério, ontem tava muito frio. Já troquei a roupa da Maiquinha. Está pronta pra ir lá pra fora, né? Vamos, bora, gente! Bora pra piscininha! Vamos, todo mundo já terminou de tomar o café da manhã. Vamos! Vamos ver as piscinas! Vamos beber uma aguinha antes de ir lá pra fora. E pra abastecer esse TTzinho, né, Maika? Vamos abastecer o TT? Senão não sai, né, Maika? Ó, gente, aqui parece que vai ter alguma coisa nova. Olha lá dentro. Aqui os vestuários, vestuário feminino. Ó o mapinha. A gente tá aqui, ó. Número 8, que são os vestuários. Então a gente já tá chegando na piscina, hein? Vestuário masculino. Ping pong. Olha o tobogã. Ó, ligaram ali, ó. Olha a Kayla ali com o Miro. Cadê? Olha lá. Olha. Oi, Pituca. Ui. Quer entrar na piscina, Pituca? Sim. Ó, a Amy já entrou, hein? Oi, essa tá quentinha, coloquei o pé. Cara, você vai querer brincar aqui depois? Ai, fala sim. Sim. Todo mundo entrando na piscina infantil pra brincar com as crianças. A Amy não sai do escorregador. A joinha comeu demais, tá aqui agora. Mãe, cadê o seu biquíni pra tomar um sol? Vai. Ó, a Kayla, vai lá. A savana brincando com a costa do sol. Alô, Kayla! Lá vai a Kayla de novo. Ó, a Kayla, tartaruga! A Kayla vindo na tartaruga. Ai! É, pode ir? Escorrega. Não, assim não. Senta de lado. É. Veja ela ficando isso aqui o tempo inteiro. É, o dia inteiro hoje as duas no escorregador. Ai, gente, acho que também vou tirar aqui o meu, né? Vai pra água também? Ai, eu vou aproveitar, né, minha gente? Tá meio pronto aqui, olha. Dar uma deitadinha. Vou só daqui a pouco. Gente, eu preciso me maquiar. Vem ver o dinossauro?
Olha o dinossauro! Gente, olha o dinossauro! Não podemos acordar ele! Olha, no momento que a gente não estiver conversando com vocês, amor, é porque tá tocando música e as caixas de som ficam aqui em cima, então tá um som bem alto. Mas agora a música parou, daqui a pouco toca outra música, gente, né? Será que você que tá lembrando? Ah. Não é no México que tem tipo um lugar só, uma piscina? Ah, é, né? Não tá aparecendo isso? Lembra? Olha aqui, tipo uma caverna. Olha que da hora, gente! Muito lindo! E aqui é bem fundo. Ó, o bomba tá bem fundo, ó. Muito fundo. O Berrenga não vai conseguir ir, porque ele falou que tá muito fundo pra ele. Gente, eu vou tentar entrar. Eu tô com um pouco de medo de ser meio fundo, porque tá falando que ali é 1,50m. Eu tenho 1,61m. Eu vou ficar apenas 11 centímetros pra fora, mas vamos lá. E aqui parece que tá bem quentinho. Ai, nossa, aqui tá mais gostoso, que aqui tá bem quentinho. Logo a gente tava ali, tá um metro geladinho, sabe? Ai, tá bem quente demais. Sozinha. Tá muito fundo? Olha aqui. Acho que não vou ter nenhuma criança no fundo aqui, não. Vou ficar ali na sentadinha ali, ó. Tô voltando aqui pra mesa, porque a Maika ficou com a minha mãe e com a tia Mitty. E a turma ficou lá no vulcão. Oi, meu amor! Ai, meu amor! Ai, minha princesa! Olha, gente, quando toca música, as caixas de som ficam ali, ó, no vulcão. Mas agora parou a música. E olha, pra cá fica, né, os lugares de dormir. Daí também tem esse lago. Muito lindo. Eu arrumando a mesa aqui pra me maquiar, quando de repente olho ali e a Maika fica me olhando. Olha que fofurinha. Tá olhando a mamãe. É? Ela tava fixamente aqui olhando pra mim. Agora ela tá disfarçando pra fingir que não tava olhando pra mim, né, Maika? Mas, gente, eu, né, que peguei aqui as coisas pra me maquiar. Aí a minha tia me perguntou, você trouxe espelho? Mas acredito que eu esqueci o espelho. Eu vou ter que tentar me maquiar olhando aqui, gente, porque eu esqueci o espelho. E eu não trouxe nenhum, tipo, sombra, sabe? Porque, assim, paleta de sombra teria, né, espelho. Só que a única paleta que eu trouxe é esse daqui de blush, contorno, e não tem espelho. Ai, gente, eu não acredito que eu fiz isso. Ó, amor, se minha maquiagem ficar alguma parte faltando, é por falta de espelho. Porque, ó, eu tô fazendo aqui meio que na sorte, porque não dá pra ver tão bem na câmera. Falei que não tenho espelho, mas eu tenho esse mini espelho, gente, nesse negocinho de sombra pra sobrancelha. Mas olha o tamanho. Chegou o Lucas agora. Vamos entrar, Lucas, que tá bem quentinho. Só que eu tô aqui na escada porque tá muito fundo, então eu não consigo ficar ali. Quê? Ai, vai no banheiro. É, é muito bom aí, ó. Tá gostoso? Sério, não dá vontade de sair daqui, não. Muito bom daqui. Essa daqui acho que é a melhor parte. Só poderia ser um pouquinho menos funda. Mas deu muito bom. Tipo, eu consigo ficar sozinha ali, sabe? Vai ficar segurando criança e eu não consigo, porque ele tem que ficar segurando muito no alto. Maika tirando o cochilo gostoso. Hidratem-se! Deixa eu lembrar de pra você beber água, hein, amor? Gelada. Gente, preciso correr no banheiro. A Jela, time que gosta de água gelada, já eu não gosto, né, Jela? É. Não, é xixi. Eu acho que eu comi muita melancia. Ah, eu também comi. Menina, ainda tá frio. Nossa, você vai lá agora no banheiro? Eu preciso. Olha lá que eu vou esperar você pra ir tirar no furo. Vai, vai. Vai lá, Jela, vamos pegar o gelado. Se é do lado do furo, vamos lá. Ah, bora lá então. Vamos lá, é aqui já é do lado. Pô, Jela, onde que é seu furo que eu tô perdida? Aqui, lá esse. É aqui, será? Aqui, passa uma casa? Que o banheiro aqui perto. Ah, aqui o banheiro, aqui o banheiro. Ah, então vai lá primeiro, Jela, que eu te espero. E aqui é o quê? Vamos descobrir agora mesmo. Gente. É tipo assim, aquele lugarzinho que você faz a mamadeira, será? Tem o quê? Frutas? Ai, gente, que legal! Aí, ó, eu não precisava nem ter roubado banana no café da manhã. Que tem... isso, Mara? Você não faz? Eu não. Sério? Amor? Não, amor, vocês também fazem isso. Toda vez que eu saio com as crianças, tipo, no café da manhã, almoço, eu sempre pego alguma coisinha e fio na moça, porque criança, do nada, tô com fome. A gente tem uma bananinha ali, uma maçãzinha, olha, sabe? Olha quanta coisa aqui! Tem achocolatado, leite em pó, Nesquik, aveia em flocos. Tem micro-ondas também. Então, olha, quem vem aqui com crianças, nenenzinho, já tem um local aqui pra fazer tudo, sabe? Tipo, é, essa... tem negócio de lavar lavadeira. Ai, gente, mas aqui o das frutinhas achei muito legal. A água filtrada, água descartável, guardanapo, o que mais? E tem até TV. Olha, muito bom. E aqui, esse será um trocador? Mano, né? Só um plugue, uma música que trabalha aqui passou. Gente, essa parte que é engraçada que a gente fica gravando tudo assim. Aí tem gente que não é muito acostumada a ficar vendo isso. Aí fica passando todo mundo olhando, tipo, o que essas duas meninas estão fazendo? E a Dina fugindo, me largando aqui. Onde você vem, menina?
menina? É o perrenga. Ah, perrenga. Ali. Ah, mas já tá com saudade de você? Olha, ai, tipo, perrenga. Ele não fica um minuto longe da Jero, viu? Ai, meu Deus, cuidado, senão vai meu terceiro desgrude. Ô, louco. É assim, né? Vou fazer assim já meu terceiro. Então, olha. Então. Próximo aparece. Ô, Jero, o banheiro é ali. Tá limpando. Você aguenta segurar? Eu aguento, no outro. Tá limpando. Ah, então vamos entrar aqui. Acho que aqui, que gente, é o ovo que aqui é bem aquecido. Olha lá, tá vendo o pessoal ali dentro, Jero? Ah, por aí que entra? Ah, vamos lá. Ai, é água de coco ali pra vender? O que que é ali? O que que é aí? Ah, aí vende alguma coisa? É lanchonete? Parece um iPhone. Ah, que legal. Ó, gente, que bonito. Ai, gente, aqui tá calor. Ô, Jero, você não vai entrar, não? Olha lá, olha lá. Nem esperou a gente, esses apressadinhos. Aí, amor, vamos entrar aqui com a gente. E Renan vai dormir, ele não fala do cruzão, certeza. Olha lá, quando ele encosta a cabeça é porque o menino vai dormir. Nossa, gente, aqui tá muito calor. Quase dormindo, pai. Vai dormir. Você fala mais um pouco. Ah, que fofinho. Bonitinho. Olha, gente, aqui nós temos um aviso, ó. Cuidado! Água acima de 40 graus. Meu Deus. É pra queimar. É pra queimar mesmo. Vai ser duas vezes que vocês conseguem entrar lá dentro. Vai. É muito quente? Ah, deve ser muito quente. Vou ver. Vou colocar o pé aqui. Ah, não. Não, não, não. Não, não você entro. Quer estrutura, parece tipo um ovo. Não entro. Não entro, não entro. Não ah, entro. Duvido que deve ser. Mara, é muito. É muito quente. Você vai ver. É muito oh, gente, vamos lá pegar os nossos ovos para cozinhar, fazer uns ovos cozidos. Sem brincadeira. A Carla vai amar. É, não é um quente gostoso de tomar banho, não. É quente, quente. Olha, é muito proibido para menor de 7 anos. Gente, ai, coisa, é do Japão, é no Japão, então vocês têm que entrar. Gente, é por isso que a tia Joinha que tá gostando, porque a tia do Joinha, ela gosta de tomar banho com água pelando. Sabe aquela que queima o couro cabeludo? Ela adora. Por isso que ela tá ali. Eu não gostei muito, não. Eu achei muito quente. O Lucas tá sofrendo ali, ó. Nossa. Gente, será que é possível? Vai, mano. Vai cair a pressão, vai baixar a pressão. Ah, muito quente mesmo. Vai suar, vai cair a pressão. Você tá grávida, é capaz de nascer. É. Ah, não vou entrar não, gente, eu não consigo. Não dá não. Não é um quente gostoso, é um quente que pinica. Não gostei. Eu vou tentar entrar. Perrengue, é horrível essa água. Eu vou lá. Você gosta de água quente? Ele gosta de água quente ou fria? Ele gosta de água quente. Ah, você vai gostar. Ah! Queimou a canelinha, perrenga. Sério, parece que as pontas do meu pé queimou. É, muito quente. Eu achei demais. Você daqui vermelho. Nossa, não dá, né? Você achou que era brincadeira, né? Pagou pra ver. Aproveitamos esse cantinho pra tirar umas fotos. É, e a gente tava vendo, gente, aqui tem sauna. Olha, gente, Renan vinha dormir. Esses dias o Cruzão tá fazendo Renan dormir bastante, olha. Olha, ai, tava cansado. Fofurinha, olha. Deixa eu dar, né, a roupinha dele. Ih, se ele tira a roupa, ele vai gorda. Relaxa, não vai não. A água relaxou ele que ele dormiu. Mara, você gosta de sauna? Gosto não. Eu também, acho que eu não gosto de nada muito quente, gente. Tanto é que essas águas nossa, muito quentes também não gostei. Não, fora que a sauna, a gente fica assim... Parece que tenta respirar, não consegue respirar. Vocês gostam de sauna, amoros? Comenta aí pra gente saber. Eu não gosto de piscina com água muito gelada, mas também muito quente. Eu não gosto, não. Chata eu, né? Gosto da água um pouquinho só quente. Já tá com medo. Tem que entrar aqui? Tem. Aí, onde que sai? Lá do outro lado. Então me grava lá que eu vou escorregar, hein? Olha, eu vou junto, vai. Eu desço primeiro. Ai, tá frio aqui. Deixa primeiro. Ai, eu tô com medo. Muito radical isso! A Amy tá indo açougue de novo! Bora, bora! Você vai de novo? Saúde, meu! Saúde! Saúde! Amor, só porque eu ia descer de novo, que agora que ficou legal, fechou pro almoço! E a Amy tá chorando lá, ó! Ó, Amy, vamos lá comer? Pra gente ficar forte com os músculos? Depois a gente desce de novo! A Carlinha dormiu aqui, ela saiu da piscina e dormiu. Põe a mão aqui na barriga dela, tá roncando a barriga dela. Tá roncando? Tá. Então bora pro
almoço. Tá com fome? Vamos pro almoço, gente. Eu tô com sede. Bora lá, que lá vai ter sucos e refrigerantes à vontade. Olha, aqui também parece que sai do lado de dentro do... Ah, é do outro lado da piscina. A piscina é ali e aqui é outro caminho. Que legal. O carregador que eu fui, amor, tá bem aqui no caminho. É lá, né? Eita, pega onde a gente tá aqui. Onde a gente tá? A gente tá dentro do vulcão, pessoal. Olha, vai ser legal, hein, quando inaugurar aqui, ó. Que bonitinho ali. Chegando no almoço. Tia do Joinha já chegou com sede. O Lucas também, ó, os dois com copo. A Joinha vai no, na água, o Lucas vai na Coca-Cola. Hidratem-se! Ferrenga também vai na água, também quero água. Gente, tô com uma sede. Agora eu vou na Coca Zero. Eu errei a mira. Agora foi. Tá geladinha. Vou provar. Nossa. Também. Nossa. Nossa, mas até sede. Tá muito gelada, não tá? Já vem ele com o prato, vamos ver o tamanho. Nossa! Parece bem bom comer aqui, né? A gente, aí ele já pega pra ele e pra ele, vão eles comer juntos. Olha o pratão da Joinha, mãe, você vai comer tudo isso? É só verdura, filho, olha aqui, ó. Ah, é mesmo. E dois pedacinhos de carne e batata. Ah, tá. E a coquinha, vamos ver, amor, quem que vai comer mais, hein? Esse aqui da Joinha. Ó, o do Lucas. Ai, a parte doce tá bonita, hein? É mesmo, Lucas? Aí eu vou começar pelo doce, então. Olha, Lucas. Depois, tá ali, ó. Ali? Ó. Ali? É ali mesmo que eu vou começar, Lucas. Olha, pra você ver depois. Vou lá, agora mesmo. Olha quem acordou bem na hora que a mamãe vai comer. Essa também quer comer, né, Renan? Entendi. Você quer papá, né? Tá bom aí, Lucas? Oi. Agora é a vez da Mara fazer o prato. E eu tô com uma fome de leão. Vai, bora ver o pratão da Mara. Olha o Miro Fitness. Olha, só uma saladinha. É, só uma saladinha. Por isso que ele tem esse corpite, gente. Olha aí, ó. Porque ele é muito fitness. Agora sabe onde que eu vou começar? Vem aqui. Ah, na sobremesa. Gente, ó, eu não dou moleza, não. Aconteceu. Nossa. Tem eu terminar de comer com você? Não tem mais sobremesa. Nossa. Eu começo pela sobremesa. Já me garanto aqui, né, gente? Nossa, olha isso. Uau, é banoffee? É, banoffee, olha. Escondidinho de uva, nossa, eu queria muito. Pudim, pavê de flocos, mousse de banana, nunca vi mousse de banana. Que delícia, eu queria provar. Sim, ó, meu pratinho de sobremesa. Olha, tem vários pudim, hein? Eu acho que pudim é o que mais ganha, porque tem pudim aqui, pudim ali, pudim ali. Um pedaço de pudim. Ai, sagu, que delícia. Esse eu não gosto muito. Ah, é, também gosto. Mousse de Oreo. Ai, eu vou pegar, que delícia. Né, não tem como não pegar mousse de... Ai, bem que podia ser com óleo de coca, né? Nossa, com óleo de coca ia ficar muito bom. Mas tem um erro aqui. O quê? Óleo. Cresco. Não, gente, tá escrito óleo, tinha que ser óleo. Tá, uma coisa tá errada ali. Que isso? Flan de ovo maltine. Ai, gente, quanta sobremesa diferente. Vou comer por você. Tá bom, come bastante por mim. Iogurte de maçã e canela. Esse pudim tá diferente. Eu nossa, gostou? Eu paquerei escondidinho de uva e banoffee. Vou pegar esse pudim também, porque vai ficar diferente. Banoffinho. Não pode faltar, eu vou pegar esse aqui. Ai, Mara, esse escondidinho não tá lindo. Ah, vou pegar. Mara, eu acho que só de sobremesa já encheu a barriga. Você não vai aguentar comida, sua doida? Será? Eu acho que sim. Bora ver, bora ver. Vocês acham que a Mara vai aguentar comida depois disso? Ó, vamos lá levar na mesa e depois de volta pra pegar a comida. Aí o prato da tiramite aqui, ó. Metade é salada, metade carne. Enquanto a Mara não vem, vou mostrando a salada pra vocês. Será que a Mara vai vir pra essa parte ou ela vai passar reto, hein? Mais saladinhas. Amaro chegou. Vamos ver. Você vai passar no, na parte da saladinha ou vai passar reto? Eu vou começar pelo outro, da batata frita. Ah lá, ela vai passar reto. Amaro nem chegou na ponta, viu? Batata frita já parou já aqui. Já peguei, já peguei. Agora a gente volta pra fila. Ó, então começa... Ah, realmente, a Mara não vai pegar nada do início, porque é tudo carnes. Aqui também, gente, é tudo carne. Aqui é coração, linguiça. Tem coxinha de frango, mandioca. Abacaxi, é só abacaxi!
E esse daqui parece um purê. É purê de batata, tem legumes. Ó, desse lado aqui também tem lasanha, batata. E era mais carnes ali. Molho parmesão, bolonhesa. Ah, pra comer com macarrão. Batata frita é uma delícia, tá frito na hora, sabe, quentinha. A Maru tá aqui na fila e já tá comendo. Nossa, muito boa a batata, hein? Tá, amor, sai o bocão. Aqui tem o quê? Feijão carioca e feijão preto. Cadê o arroz? Cadê o arroz? Tá errado, tinha que vir primeiro arroz, depois o feijão. Vocês colocam primeiro feijão ou arroz? Porque a gente coloca primeiro o arroz. Aqui começa primeiro pelo feijão. Eu coloco o arroz e depois o feijão. Eu também, primeiro o arroz. Oi, meu amor. Já mamou, princesa? Tá bem engraçado que ela, pra falar com quem vai ser mais, tá fazendo assim. Aí colocar o bico pra fora. Eu coloquei, tchau, vai. Ó, temos também feijão tropeiro. E aqui está o arroz. Aí tem o arroz branco, o arroz carreteiro. Ai, que lindo! Eu fico olhando assim, sabe, pra ver se tem algum bacon, alguma coisa. Ah, é verdade, você tem que sempre olhar, né? É, porque às vezes você vai pegar, eu tô com feijão, aí tem um bacon ali perdido no meio do feijão. Isso não tem. Não tem peixe? Ah, eu não vi peixe não, mano. Eu só vi legumes aqui, ó, que você come. Não tem peixe. E ali tá escrito lasanha napolitana. Vai presunto? Será? Eu não sei, eu vou ali olhar. Tem peixinho. Eu acho que eu quero começar com a sobremesa. A Mara fez isso. Você viu o tamanho do prato dela de sobremesa? Não. Ela encheu o prato grande. Ela encheu. Aí comida, ela pega bem pouquinho. Comida, ela tá de dieta. É. É isso, tô de dieta, gente. Vamos ver ali se é a lasanha, ó. Como que é? Lasanha napolitana. Gente, eu acho que não tem presunto. O que que vocês acham? Mano, não dá pra ver se tem presunto não. Olha ali. O que será que tem ali? A Maica de olho no prato da Mara. Vou perguntar. A Mara vai perguntar ali se tem carne ali na lasanha. Ah, é só isso? Olha, tá de dieta. Tem presunto. Tem presunto? Não dava pra ver. Aí vamos na parte de salada que às vezes tem de codorna. Deixa eu mostrar pros amores o que, que tem aqui de carne. Aqui tem picanha grelhada, costela no bafo. E é isso, gente. Esses dois. Ô, Mara, ali tem costela no bafo. Como será que é feito? Tipo... Eles colocam a costela assim no lugar. Então deve ser muito cheiroso, não. Mara pegou então uma batata assada. Ela achou ovo de codorna. Proteína, né, amor? Só. Proteínas. Tem mais proteínas. Ó. Mas, gente, deixa eu pegar uma saladinha, né? Porque tá faltando uma salada aqui. E aí, finalizou? Quiabo, olha que tá muito bom, né? Que é? Quiabo. Quiabo, olha que legal. Olha que bonito. Tá bonita essa salada. Você vou desviar dessas pimentas. Mas olha que bonito que tá essa saladinha. Eu vou pegar um pouco de kabocha. Eu amo. Ai, aquelas cebolinhas em conserva. Eu vou pegar alguns. A gente comia muito isso aqui no Japão, né, Jero? É, o Bomba que gosta desse, né? Será que ele pegou? Tô achando que ele nem viu. Vou colocar aqui do lado do ouvinte. Nossa, gente, acho que é isso, porque meu prato ficou muito pesado e eu não vou aguentar a sobremesa. Bora lá comer. Bora comer então. Eu tô querendo fugir da cadeirinha. Vamos ver o prato do perrenga. Esse lasanha, carne, purê. E purê e uma linguiça. Essa eu nunca tentei tanto porque eu quero ir no doce. Tô empolgado para o doce, gente. O meu eu trouxe de casa, como sempre. Aqui tem carne moída, couve-flor e tem couve. E depois acho que eu vou lá pegar umas frutinhas. Ai, por que vocês me olhando assim? Ai. Peguei docinho, flan de ovo maltine. Tem os crocantinhos? Não senti não, mas tem o gosto do ovo maltine. Isso que é ganache. Deve combinar comer junto com o flan. E banoffee. Bom. Gente, eu comi agora, tô comendo aqui a sobremesa. Aí eu acabei de provar tudo um pouquinho, sabe? Mas acho que o que mais ganha aqui é o pudim mesmo. Mas esse rosinha aqui também, que era mousse de Danone, era isso? Também tá bem bom, nunca tinha comido assim. Bom, bom, bom. Olha que legal, amor. Aqui também tem sorvete ali, ó. E aí você pode pegar no copinho ou na casquinha. Vou pegar aqui na casquinha. Ó, o Miro já tá aí pegando sorvetinho, Miro. Vai ter até cobertura, gente, pra colocar chocolate morango e sorvete. Deixa eu ver que sabor que é. Esse daqui parece a sensação, tipo, morango com chocolate. Esse daqui deve ser maracujá. Esse daqui deve ser de chocolate. Eu vou pegar uma bola de morango. Ai, tá muito duro. Uma de maracujá. Ah, eu tinha que ter molhado, eu acho. E onde é chocolate? Tentei fazer bonito, gente, mas não ficou muito bonito, não. Ó, mas vamos ver se é bom. Maracujá. Chocolate. Morango.
Bem bom. Olha o que o Bomba fez. Um big sorvete. Olha o tamanho do sorvete dele. Até torto, tô equilibrando aqui. Como é que fala quando é no último tempo do segundo tempo lá? 45 do... É, no 45 do segundo tempo, ele foi lá, pegou essas três bolas de sorvete e falou que vai sair tomando, gente. Tá caprichado, né? Caprichadíssimo. Olha isso. Dá pra torre. Torre de sorvete. Caraca. Gente, agora já almoçamos. Vamos esperar uns 5 minutos lá, né? Ficadinho lá nas preguiçadeiras. E vamos dar na piscina. Bate a perninha, bate a perninha. Eu vou entrar aqui, gente, porque eu ainda não entrei nem uma piscina. Vamos por aqui. Vai, Jenna, é bem funda. Ai, a água aqui é gostosa. Delícia. Quer vir, Cacá? Vem. A gente veio aqui agora na parte dos tobogãs, porque a gente ia descer. Só que, gente, cai na água gelada. Então, na hora que eu coloquei um pezinho ali pra ver, eu pensei, não vou mais, não. Não quero cair na água gelada. Será que aquele também é gelado? Todo céu. Ah, aqui é essa aguinha pra gente levar o susto ou cair lá. O mais legal é que a Kayla tá aqui. Mamãe, mamãe, da gente, oi dela. Tio Lucas! Tio Lucas! Kayla, fala pro tio Lucas ir lá. Quem quer pra ir lá? Olha, Lucas, não se deve negar um pedido de uma criança, hein? Olha lá. Quem que é? Quem que é pra ir no escorregador, Kayla? Nossa, eita! O amarelo do céu. É porque pedrinha, é, o amarelo ele é muito inclinado. Ó, que nem o verde é mais comprido, mas é mais de boa, porque ele vai aos poucos. Agora esse amarelo acho que não tem coragem, não. Aquele azul também, ó. Verde. Aquele azul lá de cima também. É, aquele também. É bem inclinado. Mas que o azul tá parado, porque olha, não tá saindo água. Vai descer agora um amarelo. Não, olha aí, amarelo. Ah, é lá. Olha o amarelo. Ui! Viu? Enquanto que essa aqui desce, morre. É, eu acho que o amarelo é muita pressão, né? É, então, vamos cancelar e vamos olhar aquele do... Mas calma, o tio Lucas. É, o tio Lucas lá. Chama o tio Lucas pra ir lá, Kayla. Ô, Lucas, a gente precisa fazer entretenimento pro pessoal. É. Vai, Lucas! Vai lá, que aí a gente coloca uma capa bem legal aqui, você também, na capa do vídeo. Sabe, essa é da hora, assim, já vai você... Vai, vai no perdido, dia tranquilo. Tranquilo, Lucas, tranquilo. Tranquilo, confia. É, confia. Só eu que vou, confia. Ah, moleza, meu. Que foi? Próximo momento, vai chamar ele pra vir aqui? Ah, é o Bomba! Vai! Vamos lá chamar o tio Bomba! Ele vem? Bomba chegou, ele vai! Acho que eu vou no azul, né? No azul verde, sei lá. É, então vai! Ah, então ele vai primeiro nesse, que é o nível 1, depois ele vai nesses outros. Ele vai um de cada um, gente. É entretenimento pra vocês, viu, amor? Aí, Mauro, você inventa desculpa que você tem que cuidar da filha. E, gente, eu não posso porque eu sou mãe de duas crianças, entendeu? Eu tô segurando uma agora. O quê? Não, a tela ficou preta, achei que tivesse apagado o celular. Não, é porque esquenta o celular, tudo que fica gravando, né? Ah, tá subindo a escada. É porque vlog o dia todo, o celular não aguenta. Olha lá o Bomba subindo ali. Bem ali. Quem que subiu lá, Kayla? Ah, é o Bomba. Olha lá. Ele já tá chegando lá. Ali ele lá em cima. Olha lá ele. Aê! Tá vendo? Cadê? Gelado, né? Nossa, que tá de fogo. Gente, eu achei que demorou muito. Olha, ele sumiu. Nada de aparecer aqui. É porque não é muito inclinado, então demora, né? É, acho que o percurso é longo. Agora ele vai no amarelo? É. Olha lá, agora ele vai nesse. Ixi, vai voar água aqui, vou ficar longe. Vamos ficar mais longe, amoros. Olha lá, ele chegou ali. Chegou a água, vai voar, hein? Vai voar bastante. Vai, Bomba! Vai, Bomba! Uhul! Lá vai ele, preparando. Olha lá, chegou! Ah! Tsunami!
Molhou aí? Molhou tudo! Vocês viram? Agora vamos lá naquele outro ali, azul com roxo. É, ali azul com roxo, mas não dá nada. Você quer ir, Carla? É perigoso esse. É grande. É, você quer ir lá? Eu fiquei no roxo ainda. Louco, Carla. Vamos lá ver ele, desceu ali no outro. Eu acho que tem que subir aqui, né? Daí ele vai ali e vai sair aqui, olha. Vamos esperar aqui. Tá gelada aí? Nossa, qual que é o cafezinho? Ai, que gelo! Ai, gente, é muito gelada a água. Cadê o bomba? Tá subindo. Tá subindo. Tá, ela é muito gelada essa água. Gelado? Olha lá, ele chegou. Vai. Ele tá com medo, mano? Eu acho que a visão dali é bem... Ó! Ô, louco! Eita, gente! A perna até saiu pra fora! Não doeu, não? Ô, louco! Eu fiquei de pimentão! Ai, gente, eu não aguentei! O pé dele voou pra fora, eu falei, não doeu não? Não, só fiquei de meu dental. Você teria coragem de sair de lá? E acho que mulher, acho que o top até sobe. Eu ia sair de lá pelado, ia voar tudo. Que loucura. Hora de ir embora. Ah, olha, eu acho que um dia a gente tem que dormir aqui pra ver esse vulcão funcionando. É, à noite, né? É, eu também acho, né, Mara? Um dia a gente tem que voltar pra dormir. Eu nem desci no escorregador. Eu nem desci. Meu Deus, que português é esse? Eu nem desci no escorregador aqui dentro do vulcão. É assim, ó. A gente tem que vir a próxima quando a Maiquinha já fizer 6 meses. É, pra ela poder entrar. Na água, é. Porque hoje ela não entrou na água. Maica. Né, Maica? Aqui tudo é quartos, ó. É, onde a gente vem pra dormir aí. Ó, tô fazendo mais um bar de brinquedo. É, porque a pediatra da Maica fala que pode entrar na água só com 6 meses. Porque senão diz que a pele ainda é muito sensível. Então, aí quando ela fizer 6 meses, nós vem pra ficar aqui dormir 2 noites. Tá bom. Nossa, essa subida aqui cansou, hein? Eu te ajudo, não se preocupe. Maiquinha. A Maiquinha tem mais força. Vai, Maica, me empurra. Olha a turma pegando água. Nossa, bom ter bebedouro, né, gente? Porque a gente conta muita gente, isso aqui não dá pra nada. Né? Depois a gente sabe que a gente pode trazer a nossa Stanley. Nossa é, garrafa. Tinha um monte de gente ali com o Stanley. É, a gente traz essa garrafa de água e enche aqui, ó. Tu. Ó. Presentinho pra Cacá. Tem que apertar, Caio. Isso, aperta rápido. Que daí ele acende luzinha. Aperta mais rápido. Ó, ele acende. Olha o busão esperando a gente, minha gente. Bora pro busão. Bom. Tchau, Terra Park. Vem. Oi, gente. Todo mundo pronto. Nossa, gente, eu acho que minha câmera tá suja. Espera aí que eu preciso limpar. Limpa. Aê. E aí, todo mundo pronto? Nossa, agora que eu entrei aqui no busão. Vai dar sono, ligou, né? Tudo pronto aí, gente? Oi, é. Tô pronto. Ah, é? É, cadê? Todo mundo no busão, partiu casa! Partiu. Parece que buga. Chegamos em casa. Uhul! E aí, quem dormiu? E aí, que cara é essa? Tava dormindo, Eve? Tava, acordou agora. É, quem tá com mais cara de sono aqui, hein? É, aí tá com fome. Todo mundo! E aí, vocês estão com fome ou com sono? A cara da Carla também de sono. Tá com sono, Carla? Não. Eu quero ver pra dormir agora, hein? Dormir a viagem toda. Oi, Amaus. Oi, Moquinha. Mocão, e Amaus. Oi, Yuki. Só faltou você aqui. Yuki. Oi. Oi, Yuki. Vamos dar tchau pro busão. Aparecendo no dia seguinte, gente, porque depois que nós chegamos em casa, todo mundo tava assim, ó, muito cansado. Comemos e voltamos, amor. Aí aparecemos no dia seguinte. Como se nada tivesse acontecido. Não, eu olhei pra diante, olhou pra mim. Gostamos de dar tchau pros amoros. Aí, amor, mas foi isso. E olha, a próxima vez que a gente viajar de novo, né, foi pro parque aquático, a gente vai voar. Compartilhar. Vai, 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 vai,